voz do anjo sussurrou. Você está grávida. Você está grávida. Embaraçada. Embaraçada. Posso cantar para ele? Pode? Pinky up. A voz do anjo sussurrou. Ela está grávida. Ela está grávida. Deixa eu ver. Mostra. Que porra é essa? Que porra é essa? Eu quero. Toma. Espera. Eu amo você. Oxi. Mas que diabos? Oca.